The room for
Segundos fora, terceiro e última salva. Thank you.
pediam alerta de um barroco para chegar junto ao ringue. Antes de mais, e antes de dar o resultado deste combate, o Sr. Título Organizador desta sessão, no seu entender, deu o prémio de melhor atleta da gala ao Diogo Barbosa, que vos chamou ao fim e do Presidente da Federação, para a entrega deste prémio. Diogo Barbosa. E eu vou para a volta do nocaute para cima do ringue. Sr. Presidente da Federação Portuguesa de Boxe, Sr. Eugénio Pinheiro, vai entregar o troféu de opinião, na opinião do Sr. Pinto Lopes, organizador desta gala, que foi o melhor atleta tecnicamente em cima do ringue. Decisão deste combate, Matos Nunes.